Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo para o canal. Aqui fala o Daniel Flipo. Então pessoal, no vídeo de hoje vamos estar falando da cidade de Maputo, né? A cidade de Maputo é a capital daqui de Moçambique. Então pessoal, para quem não sabe, né, no vídeo de hoje vamos estar falando aí, né, mostrando como é essa cidade de Maputo e tal, para que possam saber, né, para que alguns gringos e tal, para quem não conhece, para que possa conhecer. Então pessoal, sem mais delongas, vou estar pedindo, né, aquele like no vídeo. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal e comente no vídeo o que estão a achar, né. E pessoal, antes de mais nada, né, já falei aí que a cidade de Maputo, né, é a capital de Moçambique. E ela, essa quarta-feira, fez 134 anos. Então pessoal, nesses 134 anos, vou estar trazendo esse vídeo aqui para vocês, né, mostrando para vocês como é e qual é a história e tal da existência até chegar aos dias de hoje. Então pessoal, sem mais delongas, vamos que vamos pro vídeo. Maputo, oficialmente denominado Lourenço Marques, até 1976, é a capital e a cidade mais populosa de Moçambique. Moçambique, uma nação do sul da África que faz fronteira com a Tanzânia no norte da África do Sul e Eswatini no sul de Moçambique. Maputo é a cidade e a maior cidade de Moçambique. É também o principal centro financeiro, corporativo e mercantil do país. Localiza-se na margem ocidental da Baía de Maputo, no extremo sul do país, perto da fronteira com a África do Sul e da fronteira com o Swatini, e por conseguinte, da tripla fronteira dos três países. Fundada no século XVI, serviu como principal entreposto português naquele ponto do Oceano Índico, graças à sua baía privilegiada, tornando-se em 1898 a capital da colônia. Até 13 de março de 1976, a cidade era denominada Lourenço Marques, em homenagem ao explorador português homônimo. A cidade constitui administrativamente um município com um governo eleito e tem também, desde 1980, o Estatuto de Província. Não deve ser confundida com a província de Maputo, que ocupa a parte mais meridional do território moçambicano. E situando a cidade de Maputo, o município tem uma área de cerca de 300 km². A sua área metropolitana, que inclui o município da Matola e os distritos de Boane e Marapoene, localiza-se na margem ocidental da Baía de Maputo, no extremo sul do país, perto da fronteira com a África do Sul e, por conseguinte, da tripla fronteira dos três países. Até 13 de março de 1976, a cidade era denominada Lourenço Marques, em homenagem ao explorador português homônimo. A cidade de Maputo constituiu administrativamente um município com um governo eleito e tem também, desde 1980, o Estatuto de Província, não devendo ser unida com a província de Maputo. A ponte Maputo-Catembe é a ponte mais cara da história de Moçambique desde a sua independência. Tem 3 km e está na lista das 70 maiores pontes a nível mundial. A maior ponte suspensa da África. Parte da zona mais a ocidente da capital Maputo. Na Praça 16 de Junho, vulgo Nwangangana, serpenteando até a região da Catembe, do outro lado da Baía de Maputo.
é ladeada a norte pela Câmara Municipal de Maputo e a leste pela Catedral de Nossa Senhora da Imaculada Conceição. O Museu do Ar Revolução também é outro ótimo lugar para se visitar em Maputo. O museu expressa as crônicas da luta de Moçambique pela independência do colonialismo português. No Museu da Revolução há uma pintura panorâmica produzida por artistas coreanos do norte retratando a libertação da capital do domínio colonial português. E você ficará fascinado com a forma como a revolução ganhou força, como os gorilas, eita! Então pessoal, como viram ali a cidade de Maputo, essa cidade tão bela, tão linda, né? Pra quem não é daqui, é só apreciarem nos vídeos, né? E é mais ou menos isso pessoal, nossa cidade é linda e bela e ela faz mais 134 anos de existência. Então, família, como viram no vídeo, né? A cidade de Maputo essa, né? É a maior cidade daqui de Moçambique e é a capital de Moçambique também. Desde a sua existência, né? Até os dias de hoje, a cidade passou por muita coisa e teve muito desenvolvimento desde a época colonial até os dias de hoje. Como viram, a cidade antigamente era ocupada, né? Por portugueses, né? Pelo regime português e foi, né, em diante e tal. Daí o povo, né, que o povo daqui de Moçambique mesmo, tinha que reagir, né, para que pudesse ganhar o seu território. Foi lá que aconteceu tudo mais e tal, até que começaram a desenvolver o país e tal, foram construindo, até hoje virar essa grande cidade, né, e que é a capital de Moçambique. Mas a sua iniciativa foi, foram os portugueses, né, que deram a iniciativa e que, né, fizeram maior parte, né, das infraestruturas que tem lá e tal. E mas vimos ali também que a cidade é enorme e tem muita coisa, né, como viram até a ponte, né, Maputo Catembe, né, é uma ponte também é uma ponte marcante de uma história mesmo que vai ficar para sempre, né, porque uma das está na lista das 70 maiores pontes do mundo. Então isso é gratificante para nós, né, porque ter uma ponte dessas no nosso país, né, não é fácil. Uma das pontes, né, que tem uma infraestrutura mesmo que gastou muitos milhões, né, digamos de dólar, e é uma das pontes mais grandes, né, a nível mundial. Então tá no coisa, né, na lista das 70 pontes mais grandes, né, mais bem feita também, que gastou muito dinheiro e tal. Para quem não conhecia, né, a cidade de Maputo, essa aí é uma cidade bem enorme, enorme mesmo. E tem a sua história e tal. Se querem saber mais, né, dessa ponte Maputo Catembe, porque tem mais história dela, é só comentar aí, pessoal. Vocês têm preguiça de comentar, é só comentar aí que eu vou estar trazendo aqui vídeo para vocês falando desta ponte e de mais coisas, né, que vocês querem saber. E pessoal, acho que falar muito, falei pouco, mas no vídeo vocês viram muito. Então basicamente é isso aí, né, e a nossa cidade lá, a nossa capital daqui de Moçambique acaba de fazer 130 anos. Então isso é maravilhoso, pessoal, e é algo mesmo incrível, né, porque são muitos anos desde a sua existência até os dias de hoje. E pessoal, o vídeo de hoje era mesmo esse, né, para mostrar a vocês e para deixar alguns atualizados, né, porque muitos não gostam de ler e tal, mas estou aqui, né, trazendo esse vídeo, não é para também deixarem de procurar, né, investigar outros sítios, para verem, né, a história dele e tal, da nossa cidade, né, da nossa capital lá. E é isso, basicamente é isso, né, vão pesquisar mais, vão saber mais, porque eu não falei tudo da cidade, né, mas falei o básico, né, para que possam saber a sua localização e tal, desde a sua existência até nos dias de hoje, né, porque antigamente era chamada Lourenço Marques, antes de ser Maputo, né, era chamada Lourenço Marques, e agora é chamada de Maputo, como viram no vídeo também, como tudo isso ocorreu e tal, e muito mais. Então pessoal, o vídeo de hoje foi esse que eu trouxe para vocês. Espero que gostem, para quem gostou, e se não gostou também, deixe aquele like no vídeo.
E se não é inscrito, se inscreva no canal. Comente aí o que acharam do vídeo, pessoal. Comente, comente. E compartilhe com mais gente. Compartilhe o vídeo, né? Para que mais gente possa acessar e saber disso, né? Para que possam conhecer mais o nosso país. E aí, pessoal. Sou o Daniel Felipe. E aí, pessoal. Sou grato por trazer este vídeo para vocês hoje. E fico por aqui. Até a próxima, pessoal. E tchau, tchau. Fui.